Acabámos de gravar ao vivo as tuas narinas. Fátima. O Dino morreu! Olha, façam, digam um adeus ao Dino. Adeus, Dino. Dino, olha, não será esquecido. Vamos lá, adeus ao Dino. Deus. Eu amava-te. Um pouquinho de pacote. Olha, dizem um adeus ao Dino. Diz adeus ao Dino. Diz adeus ao Dino. Foda-se, adeus ao Dino, caralho! Só faz favor. Adeus ao Dino. O que é que vai acontecer? Ô Dino, diz a parte boa do Delta é que a gente não precisa de esconder a câmera dele, ele esconde-se da câmera. Estás bem? Diz adeus ao Dino. Adeus, Dino.